Ó, galera, a cidade de Paulo Afonso lá, dá pra ver as luzes. Eu dei um zoom aí, topado. Aí dá pra pegar um pouquinho da luz da cidade, é porque tá de noite, mas só dá pra ver à noite mesmo. Aí pra cá tá as outras, que é de alguns povoados, parece. É uns povoados. Mas no meu ponto de vista aqui dá pra ver bem direitinho. A gente tá aqui de novo na Serra do Facão. Agora eu vou tirar o zoom. Bom, galera, a gente tá aqui mais uma vez na Serra do Facão. A gente vem aqui, né, pro monte, né? Também meu pai ele coloca vídeos da igreja, também tem vídeos que são colocados lá no canal dele, que é Jorge 023. Ele coloca lá também no canal dele, que nem fizemos agora há pouco aqui um vídeo de oração, a gente orou. Ele filmou aqui a oração. E nós estamos aqui na luz abençoada de Deus, na luz da fogueira aqui. Fizemos uma fogueira. E o bom daqui também é que dá para ver as paisagens, né? Dá para ver a cidade de Paulo Afonso. Não dá para pegar direito na câmera porque tá escuro. Mas para nós que estamos aqui vendo mesmo aqui a vista, né? Aí dá pra ver tudo direitinho, a cidade bem afileira. Pode dar pra pegar um pouquinho as luzinhas, né? Porque a câmera não foca muito bem à noite. Mas se você estiver gostando desse vídeo, se inscreva no canal, deixa o like. Porque isso ajuda o canal a crescer também e ajuda o YouTube e espalhando mais o vídeo, né? Porque o YouTube ele funciona assim, né? Quando você curte, ele entende ali que você gosta do canal, ele entende que você gosta dos vídeos que eu coloco, que pai coloca. Ele vai entendendo assim a plataforma, né? Porque é assim que funciona. Quem conhece o YouTube sabe que o YouTube funciona assim, né? Então, é isso aí. Então, vou encerrar esse vídeo por aqui e vou ver se eu consigo filmar mais ainda, se dá para pegar mais direito a cidade ali, as luzes da cidade. Então eu vou encerrar esse vídeo aqui e vamos ver se a gente consegue ali filmar a cidade, as luzes da cidade. Bom, galera, a gente tá aqui na Serra do Facão. Não sei se na filmagem aí tá pegando direito ali a cidade de Paulo Afonso ali atrás. Dá para ver a fileira de luz todinha da cidade. Muito bonito, aliás. E pena que o celular não consegue focar direito, porque a gente grava com o celular, então não dá para focar muito direito, pelo motivo de estar de noite. Então a filmagem pode não sair muito boa, não pegar direito. Na filmagem aí vai pegar só umas luzinhas longe, mas dá para pegar um pouquinho ainda. Mas aqui onde a gente tá dá para ver tudo direitinho. Ali é um povoado serrote ali, dá para ver as luzes bem direitinho. Ali é o fogo, onde a gente tá aqui no monte. E que Deus abençoe a todos. Aqui estamos aqui, que é o irmão Jair, e eu vou passar o celular para ele. Mas dá para ver bastante que nós estamos aqui vendo a cidade de Paulo Afonso. Tchau para vocês.